Detonação em 10 segundos. Drone prospector ativado. Passei em cima do outro drone. Escaneamento do asteroide concluído. Muito simples. Escolhe a carga. Tem vários tipos de fissuras. As lows, você pode colocar mais carga. Então vamos começar aqui, ó. Você segura o botão da carga para injetar a carga mais forte. Vamos ligar o Night Vision. Tá vendo que tem uma fissura ali, ó. O problema é você... Sequência de detonação iniciada. Só mais um, só. Esse asteroide tá girando muito rápido, cara. Opa, vou ter que cancelar a carga. Carga sísmica desarmada. Tá vendo no azul ali? Tem que ficar ok. Escudo, energia toda no escudo. Detonação em 10 segundos.